Olha, foi solto pela justiça Davi Sá, um advogado preso no mês de outubro deste ano, acusado de ajudar um cliente a comandar o tráfico de drogas de dentro da cadeia. O advogado foi preso pela GAECO na operação Fragmentados. Ele responde ainda por lavagem de dinheiro e ajuda na falsificação de documentos. Um caso que está sendo acompanhado aí ao vivo, então, com mais informações. O repórter Francisco José vai trazer para a gente. Oi, Francisco. Exatamente, Aline, de volta para destacar que a justiça decidiu pela soltura do advogado Davi Pereira de Sá, que havia sido preso na segunda fase da operação Fragmentado. E aí tem diversos crimes aos quais a investigação apontou. Entre eles, tráfico e associação para o tráfico de drogas. É citado também o comércio ilegal de arma de fogo, lavagem de dinheiro e falsa identidade aqui na capital piauiense. De acordo também com os levantamentos da investigação, ele teria sido contratado para acompanhar um cliente envolvido no tráfico de drogas, identificado como Wagner. Ele estava preso, entretanto, haviam informações da investigação de que o Wagner continuava repassando comandos para o tráfico de drogas, utilizando exatamente o advogado para determinar o que fazer e o que não fazer no comércio ilegal de drogas na capital piauiense. Além disso, pesa sobre ele a acusação do crime de falsa identidade, já que ele foi também apontado por articular a entrada da namorada do preso se passando por advogada. Bom, a decisão que resultou na soltura do advogado é do desembargador Pedro de Alcântara Macedo, que é da primeira Câmara Especializada Criminal do Tribunal de Justiça do Piauí. Entretanto, ficaram determinadas algumas medidas cautelares. A gente mostra agora, inclusive, aqui na tela do jornal Cidade Verde, que medidas são essas. Por exemplo, o comparecimento todos os meses em juízo. É proibido frequentar estabelecimentos prisionais, bares, boates e similares. Ele também está proibido de manter contato com correus ou pessoas investigadas. É proibido também de sair de Teresina sem comunicação prévia, além do recolhimento domiciliar a partir das 10 horas da noite até 6 da manhã. E está sendo monitorado por tornozeleira eletrônica. O prazo, inclusive, ficou estabelecido que será de 90 dias. E lembrando também que o descumprimento de qualquer uma dessas medidas cabe, nesse caso, uma imposição da justiça, no sentido possivelmente de ele ser preso novamente caso uma ou mais medidas cautelares que ficaram impostas sejam desobedecidas. Aline Moreira, eu volto com você. Ok, Francisco. Obrigada mais uma vez.